quê? Porra, mano. Que spawn é esse, irmão? Que spawn é esse? Que spawn é esse? Vão nascer, não é possível. Taking C. War machine ready for use. Os caras quitaram, foi que porra é essa? King A. Tá lagando pra você de vez em quando? Às vezes tá, né? Tá um servidor. Ó, ó. In sight. Maintain that momentum. Que por um acaso você não teria aí um UAV ou um VSAT, não, né? Não,
É foda, viu? Capture the objective. I'm on the objective. All right. Securing Charlie. Securing Bravo. Securing A. Losing Charlie. Bravo secure. Os caras estão fazendo spawn trap, não é possível. O cara pegou já. E soltou. Peguei também, caralho. Caralho, quase me fudo. Queria me ferrar, né, Reinaldinho? Ó, ó o nuke onde tava, você viu? Tem uma nuvem de cogumelo ali pro lado. Ali, ó, pra direita. Olha pra direita. Tá vendo? CIA. No muss, no fuss.